quero muita sabedoria para me orar, saber buscar o Senhor, saber conversar com o Senhor, saber pedir ao Senhor, meu Deus querido. Eu quero saber conversar contigo, Deus. Falar aquilo que é bom e agradável ao Senhor, como eu conversar com o Senhor, saber pedir ao Senhor, que agradar os seus olhos. Que eu não venha falar coisas que não te agradam, mas aquilo que agrada o Senhor. Glorificado é o nome do meu Pai. Oh Deus de misericórdia. Oh Deus bendito. Oh Deus maravilhoso. Oh Deus bondoso. Soberano Deus. Santo, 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 santo. É o meu Deus. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Deus, aleluia. Glorificado é o nome do meu Pai. Aleluia, meu Deus. Alegra o nosso coração, as nossas almas. Alegra aquele que está triste, angustiado. Alegra aquelas pessoas que estão tão tristes, pede oração, quer conversar com a gente, para ver, para sentir uma palavra de conforto. E Deus alegra essas pessoas que estão assim. Não deixa eles cair no laço do Satanás. Não deixa eles cair no laço do Satanás, Deus. Não deixa. Tenha misericórdia de todos aqueles que estão angustiados nessa hora. Aqueles que tanto quer uma palavra de conforto. Oh, glória. Aleluia. Santo, santo, santo é o meu Deus. Meu Deus, uma coisa que peço também, quando eu levantar, que eu falar alguma palavra, eu quero ter palavra de conforto para as pessoas. Eu quero falar a palavra com sabedoria, uma palavra que agrada as pessoas que estão tristes. Glorificado é o nome do meu Deus.